pesquisei literal sobreviva em inglês, que é survive. Daí, tipo assim, fora tá chovendo pra caralho na minha cidade, eu pesquisei, né? Survive, só survive. Deixei essa porra e falei, foda-se, vamos jogar, né? Por que não? Tá ligado aquela brincadeira que tu faz quando tu é criança, tu é uma criancinha feliz, tu ainda não conhece a porra da tua vida, tu ainda não tem muita obrigação, tua obrigação é cagar, estudar, tipo, 2 mais 2 e tudo mais. Daí, tipo assim, que toda criança tem a porra do brincadeira, o chão é lava. O chão é lava. E aquela maldita brincadeira, tipo assim, bro, eu lembro que uma vez eu tava brincando assim, eu mesmo, porque eu não tenho amigos, não era todo mundo, tipo assim, minha irmã já tava crescida, então tava chegando e dizendo, não, isso é coisa de criança, tá ligado? Enquanto eu era criança, minha irmã tava na fase de dizer, haha, não sou mais criança não faço mais coisa de criança. Daí, então eu fiquei chorando em depressão, né, mas tudo bem. Daí eu parei e comecei a brincar sozinho de um chão é lava. Daí foi isso que aconteceu, né? É. E, eita buceta, tá querendo. Ô caralho. Eu vou ter que equipar essa porra aqui não pode voar. Eu vou ter que. Vasco! Uou! Ela foi pro Vasco não, mano. Gostaram na minha skin? Ela não é muito linda. Não é linda, hein? Filha da puta, que porra é essa, mano? Que porra de barulho de merda. Parece minha. Mas sei lá, mano, minha família, quando eu era criança, queria me mimar e falava que tem. Esqueci, eu não tenho família. Eu esqueci, né, mano? Ô, buceta, fudeu, acho que eu escolhi o lugar errado, hein? Deixa eu. Não! Não! Deixa eu subir em cima de você, tia. Deixa eu subir em cima de você, tia, por favor. Me ajuda, eu não quero morrer, não. Ô, cacete. Nossa. Ai, meu Deus. Ô, meu caralho. Ô, meu caralho. Vamos. Aê, passei, porra. Ganhei. Sou muito bom. Sou o melhor jogador desse jogo. Sou o melhor jogador desse jogo, só sobrevivi toda vez. Mas voltando, aquela brincadeira clássica de quando tu é criança, tá ligado? É nostálgico. Broxa, mano. Eu vou ficar aqui mesmo, aqui, ó. Lugar mais alto. Sobe em cima de mim aí se quiser, tio. Pode subir. Pode subir. Só não me empurra, não. Ô, filha da puta, não me empurra, caralho. Não me empurra, arrombado. Só sobe em cima de mim, não me empurra, filha da puta. Tá, ok, fudeu já. Eu, eu acredito que esse cara vai sobreviver mais que aquela. Tadinha, mano, ela morreu já. Tá só eu e o cara aqui. Ô filho da puta, o cara tá me empurrando, véi. Para, bro. Tá, mais alguns segundos só ficar. Esse jogo é muito interessante, né, galera? Que jogo incrível, tenso e divertido. Ó. Eu lembro que quando eu era criança eu jogava assim no Roblox porque eu não tinha amigos. E acabava que eu jogava Roblox pra caralho, né? Quando eu ganhei meu celularzinho e daí eu tinha internet. Eu jogava Roblox demais, porque eu não tinha amigos, né? Eu não sabia fazer amigos porque eu era uma criança muito tímida. E até hoje eu sou muito tímido. Eu não sei como é que eu consegui criar um canal. E eu tô no YouTube, sério, sim, eu tô no YouTube desde meus 13 anos. Sabe quantos anos eu vou fazer? 15. Eu vou fazer 15 esse ano. Pra quem quiser
saber? Eu faço no dia 9. Tô brincando, eu faço no dia 3 de agosto. Quem quiser me dar um feliz aniversário. E não, eu não acredito nessas putaria de o teu signo é sua mãe. Acredito que meu signo seja Zé Gotinha do Roblox. Esse é meu signo, tá ligado? Esse é meu signo. Meus amigos. Sim, meus amigos me chamam de Zé Gotinha. Eles ficam falando, tipo assim, quando eu e meus amigos estão jogando carro, eles ficam falando, ô Zé Gotinha. Ô Zé Gotinha, Zé Gotinha. Deixa ele pra outro canto, porque ele tem mais pessoas, daí dá pra eu subir nas pessoas aqui, ó. Eu sinto o cheirão no meu cu. Larissa, não quero teus beijos. Você me apaixona por ossos suspeitos, ou ossos os pelos. Mas de qualquer jeito não. Não quero ser, não quero ser. Mano, eu não sei quem é, mas eu sei que eu lembro que a primeira vez que eu escutei essa música, eu comecei a rir só porque o cara chegou do nada e falou: Eu sinto o cheiro no meu cu. Daí, tipo assim, né? Você sai da quinta série, mas a quinta série não sai de você. Principalmente quando você tem um monte de amigo que era imaturo, é imaturo e era. Sabe, saudades daquela época que eu podia ser imaturo e as pessoas não ficavam me julgando. Ai, tu já. Tu já é crescidinho. Ô arrombado do caralho, me deixa em paz, ô vagabunda do cacete. Com licença. Aham, acabou com a mesa, tem um pouquinho aqui. Por causa desse desgraçado aqui, ó, mano. Ô puta. Vou ficar aqui, ó. Que foi, filho da puta? Vou ficar aqui. Beleza. Eu tô quase morrendo já, meu Deus. Oh, meu Jesus. O Zé Gotinha vai morrer, mano. Zé Gotinha não morre, não, porra. Zé Gotinha. Zé Gotinha. Esse vídeo bastante tá sendo sobre eu falar da minha infância. Puta que pariu. Eu lembro que como eu não tinha amigos, eu ficava jogando isso aqui no Roblox. Né? Na vida. Eu pesquisava, eu baixava um mapa no Minecraft pra isso. Eu tenho saudade do Minecraft antigo porque, tipo assim, vocês estão ligando aquela época que o Minecraft era um menu tão bom, que era tipo assim, tão. Não era bom, mas era tão simples que era literalmente só jogar, daí tinha ali criativo e era um puta de um bagulho. E era um puta de um bagulho, tipo assim, simplão, era tudo quadradaço. E era tipo assim, jogar e sair. Daí tu, né, quem queria jogar, clicava em jogar, daí clicava em criar mundo. Pode, deixa eu subir. Caralho, pode subir em cima de mim, filho da puta. Para de ser cega só o caralho. Daí, continuando aqui. Assim, após eu dar aqui esse ragezinho, pequeno rage, obrigado, Larissa. Uada, não. Ok, arrombada. Mano, fudeu já fudeu. Tô só eu, Zé Gotinha. Zé Gotinha. Zé Gotinha nunca morre, caralho. Zé Gotinha. Uou. Zé Gotinha, mano. Zé Gotinha. Tá, mas continuando aqui a história da minha infância, tipo assim. Eu lembro que eu só jogava muito Minecraft e Roblox, tá ligado? Eu era uma criança bem simples, muito antissocial, velho. Até hoje, tipo. Eu. Eu, por algum motivo, eu não conseguia socializar. Eu era muito tímido, como qualquer criança, né? Eu era muito tímido. Daí a porra das habilidades sociais que eu não desenvolvi naquela época chegaram e me fuderam agora. Porque agora eu preciso fazer a porra de um grupo de trabalho na escola. Eu chego pra falar pra uma pessoa inteligente. Mano, isso. Eu não consigo falar oi pra pessoa. Porque eu fico tímido, eu fico vermelho, eu viro uma porra de um camarão. Eu sou a porra de um camarão por causa da minha porra de postura. Eu pareço um camarão sentado na minha cadeira. Gamer. Mas às vezes eu também pareço um. Sei lá, mano. Tipo, bro, é muito. Daí, tipo assim, o que rola também? É assim, ó. O principal problema de socialização meu vem com garota, porque, tipo assim. Velho, eu não sei o que rola. Eu tento falar oi pra uma garota
E daí, tipo, eu falo oi e eu fico com vergonha. Oxi, alguém. Alguém é pô da. Tá, continuando, ignore minha falta de atenção. Hello. Hello. Daí, tipo assim, ó. Eu não consigo falar com uma garota, porque tipo, eu fico com muita vergonha. Eu não consigo falar com um garoto. Adivinha? Porque eu fico com muita vergonha. Que incrível. Eita porra, a mina caiu. Ai, não tinha o que fazer porque ele só caiu, né? Continuando aqui, eu tenho muita vergonha de falar com garota, porque eu não desenvolvi esse bagulho de falar, principalmente com garota, porque, tipo assim, meus únicos 2 ou 3 amigos, como eu disse, amigos, tá ligado? Era tipo assim, era um molequinho, era o meu único amigo, eu tinha um único amiguinho, era um molequinho que, tipo assim, eu acho que ele tem 1 ou 2 anos a menos do que eu. Hoje em dia ele mora no Canadá, eu acho, né? Não sei se é no Canadá ou se é no. Eu moro em algum lugar nos Estados Unidos. Porra, velho, eu era madrinha dele, eu lembro disso. Só que a gente parou de conversar, né? Porque eu queria pedir o zap dele, só que eu não consegui, né? Porque ele foi de madrugada pra casa do caralho, daí eu nunca mais consegui falar com ele. E tipo, sei lá, só o tempo passou, eu conversei uma vez com ele, uma vez. Porque eu não sei, eu acho que eu cheguei a conhecer ele, né? Encontrar ele ou encontrar alguma rede social dele em algum lugar. E acabou que, porra, tentei falar com ele, só que além dele estar falando inglês, que era pra mim na época era muito nossa, velho, fudeu, ele tá falando inglês. Era tipo assim, o que que rolava também? O que que rolava também? Eu tava tipo, bro, eu não sabia falar oi em inglês, tá ligado? Porque o inglês da minha escola era tu aprender a falar shark, lhama. Nem lembro se a gente aprendia a falar lhama, mas a gente aprendia a falar o nome de um animal aleatório aí. Tá, né? Depois de um certo tempo, a vida foi passando, eu nunca mais. Oh! E assim foi o único. E esse foi o jeito que eu pude minha única amizade da minha vida. E eu perdi nessa porra. Então, tipo, bro, eu só. Tipo assim, sabe? Eu não quis mais. Eu fiquei, tipo. Sei lá, eu não queria mais. Não sei se eu me arrependo, se eu não me arrependo, porque hoje eu tô aqui, mas. A vida foi de escolhas. E eu escolhi. O meu cérebro escolheu ser antissocial nessa porra. E basicamente é isso. Eu amo vocês. Beijo.